passo no Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Nós vamos conhecer pessoalmente a Trindade Santa. Nós vamos adorar ao Senhor. Nós vamos nos encontrar com Ele, abraçar. Ele vai abraçar a igreja. Ele vai servir a igreja. Aqueles que subiram no arrebatamento, aqueles que ouviram o som da trombeta, vão estar para sempre com o Senhor, louvando, cantando e dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos. Toda glória e toda honra seja dada àquele que vive e reina para sempre. Que coisa gloriosa que a nossa mente tão finita não consegue imaginar. A dimensão espiritual e a alegria da igreja, quando nós estaremos para sempre com o Senhor. Queridos, depois disso que vai acontecer, aí depois de toda a festa no céu, isso deveria ser motivo suficiente para a igreja do Senhor se alegrar, para a igreja do Senhor cair em prantos, reconhecer que precisa de um Salvador. Quando nós conhecemos esse texto, conhecemos a palavra de Deus e sabemos que é verdade, a palavra de Deus é fiel e verdadeira, porque Ele vai vir, e o apóstolo Paulo diz: portanto, consolai uns aos outros com estas palavras. Ele já veio aí. Nós podemos ver pelo olho da fé. Como podemos saber que Ele está chegando? O próprio Senhor Jesus disse em Mateus capítulo 24: quando, pois, vires estas coisas acontecerem, sabei que está próximo às portas. Terremoto, filho contra pai, pai contra filho, irmão contra irmão, fomes e peste em vários lugares, terremoto no mundo todo. O mundo está sendo sacudido como um bêbado. O mundo está sentindo dores como uma mulher que sente dores de parto antes de ter seu filho. São sinais do arrebatamento da igreja. São sinais que o Senhor Jesus está para voltar. Ele ainda não voltou, porque está dando uma oportunidade da graça, a oportunidade da misericórdia, a oportunidade da unção do Espírito Santo, para os desviados voltarem urgentemente para o Senhor, para as pessoas aceitarem a Jesus Cristo como Salvador, para nós chegarmos na presença do Senhor, em santidade, em